Tremedal, Bahia, dia 25 de novembro. Tá assim agora todos os dias, graças a Deus. É chuva passando, chuva indo embora, chuva chegando, né? Hoje que é tarde, é mais aí, ó. Estamos chegando agora da pastagem. Molhado, né? Ó, só vi água voando. Mas tá bom demais. Bom demais é a água, graças a Deus, né? Tempo de chuva maravilhoso. E as ovelhas vêm descendo a ladeira. Ela passou, daqui a pouco ela volta de novo. Aí não foi aquela chuva intensa, né, para fazer algo mesmo, mas para molhar a terra, já molhou, mas bem molhado mesmo. Só vi ele jogando água para cima, ó. Bom demais. Oi! Tô! Ó, o ovelhão escondido no meio ali, ó. Essa é grande, hein? Ó o tamanho da bitela. Ô, ovelhão bonita. Bora.